O soldado que se tornou presidente da Checoslováquia, Ludwig Svoboda, em um minuto. Nascido em 1895, a infância de Svoboda foi moldada pelo serviço militar, nomeadamente durante a Primeira Guerra Mundial, onde lutou pelo exército austro-húngaro antes de se juntar às legiões checoslovacas na Rússia para lutar pela independência da sua nação. Na Segunda Guerra Mundial, após o desmembramento da Checoslováquia, Svoboda organizou e liderou uma unidade checoslovaca ao lado do Exército Vermelho Soviético. Sua unidade lutou valentemente participando de batalhas significativas. Svoboda, do pós-guerra, acabou se tornando ministro da defesa da Checoslováquia. Contudo, a Primavera de Praga de 1968, um período de liberalização política, mudou a dinâmica da nação. Svoboda, então presidente, desempenhou um papel crucial durante a intervenção soviética, esforçando-se para evitar o derramamento de sangue e tentando mediar entre o seu país e a URSS. Ele faleceu em 1979.